A gente agora acabou de fazer aqui no South by Southwest um painel para oportunidades e tendências de investimento no Brasil e especialmente comparando com o mercado global. Quando a gente fez a curadoria de como é que a gente vai compor os painelistas, a gente tomou bastante cuidado de perfis muito distintos. Então a gente teve a Endeavor Catalyst, onde a gente tem um investidor que é americano, mas que olha mercados emergentes. A gente teve a Accel, que é um fundo global, mas que a investidora é brasileira, está investindo principalmente nos Estados Unidos, mas obviamente tem um contexto do Brasil. A gente teve a Emergence Capital, que tem um quase brasileiro, quase estrangeiro, um argentino, né, o Santi Subotowski, que olha principalmente o mercado global, mas fez alguns investimentos no Brasil. E aí a gente tem o Humberto Matsuda, que é um fundo, ele é brasileiro, um fundo principalmente olhando o Brasil e que também olha o restante da América Latina. Então isso realmente traz uma perspectiva muito distinta, seja do perfil dos investidores, como o perfil dos seus fundos do momento que está no Brasil. Mas o mais interessante é que quando você pensa otimista e pessimista, isso você coloca o contexto que a gente está. Mas a última pergunta que eu fiz para todo mundo, que era: se você tiver que dar um número, sendo zero o pior momento para investir no Brasil e 10 o melhor momento, a gente teve notas 10, 10, 100 e 1.000. Então, o grande resultado que a gente viu, mesmo tendo perfis muito distintos dos investidores, é que todos estão muito felizes, né? Estão otimistas, mas mais importante, querendo investir mais no mercado brasileiro. Então, achei que foi bem bacana poder realmente ter um resultado específico saindo do painel.